Pode. Inspeciona se tá funcionando. Tá. Tranquilo. Funcionou. Beleza. Seu nome? É Marcos Silva. Beleza, e agora? Bom, e hoje nós viemos aqui na loja da Pilkington, em Campinas. Pilkington, não estou muito bem lembrado. Lembra da Blindex? Blindex é uma das marcas da Pilkington. E eu estou aqui com o Wellington, que é o responsável da loja de Campinas. Nós trouxemos o Polo, que participa do Tapa na Barca. E o carro hoje veio fazer a troca do para-brisa. Wellington, primeiro eu quero agradecer vocês terem nos recebido. É um projeto novo, tem lojas em diversos lugares do Brasil, né? Vocês estão vendo nessas imagens de fundo, né, como funciona aqui a operação na loja, e esse é um modelo que segue todas as lojas da Pilkington, né? Tanto o tipo de instalação quanto o serviço, né? Isso, é um padrão que nós temos, né? E essa questão é. Até está ligada à segurança também, né? A gente tem aqui os equipamentos que vocês trabalham, toda a parte de EPI. Isso, prezamos bastante pela segurança, não só a segurança dos nossos funcionários, mas também do veículo, dos nossos clientes também. Sim. Que é bastante importante. Wellington, acontece muito acidente em para-brisa. Você bate uma pedrinha ou cai alguma coisa e faz aquela estrelinha. Esse conserto é um serviço que vocês fazem também, né? Isso, a gente faz também um sistema de reparo de para-brisa, né? A gente faz a avaliação na hora, nem você falou do Polo, né? No caso do Polo ali, o trincado estava bem na frente do motorista. Então a gente já informa que não é possível fazer. Se for numa área fora do campo de visão, entendeu? Uma área mais afastada. Não vai dar nenhum problema. Não vai dar nenhum problema. Também não evitar o risco de multa, entendeu? Ele evita também a chance de aumentar. Se houve esse acidente, fez aquela marca, aquela estrelinha, é fazer cobrir, colocar um adesivo, alguma coisa. Porque se você tem a pretensão em fazer um reparo, evita de estar entrando sujeira para o seu reparo ficar melhor, menos visível, né? Tá. Que a resina preenche aquele local do trincado, e se não tiver nada ali dentro, só o material do vidro mesmo, fica muito bom o serviço. Quer dizer, não é só uma questão de ficar visível, é que ela impede o conserto. Isso, daí já não é viável estar fazendo conserto. Não foi possível o conserto, aí você tem todo o portfólio da Pilkington, e você tem uma área aqui de
de armazenagem super grande, né? Sim. Temos aqui na nossa loja um mix de 1.400 peças. Temos um service center que é uma cidade vizinha, que faz entrega de 2 a 3 vezes na semana. Assim, se em caso a gente não tiver a peça no estoque, o cliente ligar pedindo, solicitando a encomenda, chega entre 2 e 3 dias. A gravação de chassis é um item que tem que ter obrigatoriamente por lei, independente da situação. A gente sempre faz a gravação de chassis e de acordo com a gravação que está original no veículo. A fonte de todos os veículos. Bacana. E fazemos de acordo com a lei, né? Uma parte mais objetiva, que é troca de palhetas, quer dizer, é um serviço convencional que vocês também fazem. Quando o veículo chega até a loja, a gente já informa que é importante estar fazendo a troca do limpador juntamente com o vidro para estar evitando, riscando o vidro novo. A ideia é de fazer tudo o mais próximo possível da situação original do veículo, né? Tanto dos vidros, quanto da cola, da montagem. A intenção é fazer o mesmo serviço que é feito nas montadoras, né? E tem tudo também uma série de recomendações, né? Que a gente recebe uma etiqueta ali, né? Especificando como cuidar do vidro depois da instalação, para que não mantenha o vidro riscado, trocando limpadores, manter os 3 dias a velocidade até os 100 por hora, entendeu? Porque a cura dessa cola gera esses 3 dias, a cura completa. E sem a lavagem de lava-jato, né? Que é aquela lavagem de pressão. E sem aplicar filme também, né? Isso, também tem a questão do filme. O vidro traseiro também é a mesma especificação, que é um vidro colado, né? E o vidro traseiro tende a pessoa a colocar mais os filmes. Nós temos o serviço móvel, né? Serviço móvel. O cliente, ele solicitando mais comodidade para todos os nossos clientes, né? Com o mesmo tempo de execução. Sim. Serviço agendado, chegamos no horário. Polimento de vidro. Esse trabalho a Pilkington faz? É um trabalho que a gente não faz, né? A gente sempre informa que o polimento no vidro está tirando camada do material. Tá. Então isso resulta o quê? A grau no vidro. Então às vezes, se tentar fazer o polimento, pode ser que dê um grau no vidro e fique pior do que o risco, dando distorção na visão. Tá. Entendeu? Então não é recomendado estar fazendo esse serviço. Além de o para-brisa, que é um vidro que é mais trocado do que os outros, trabalhamos com vidros de porta, janelas, né? Às vezes tem algumas janelas que tem a borracha que é estrudada, entendeu? Trabalhamos com vidro traseiro, que tem um desembaçador térmico, entendeu? Sim. Vidros para-brisas com sensor de chuva, que tem os casos mais específicos que tem, com sensor, com câmera de direção de pista. Tem uma questão aí ambiental também, né? A gente viu que vocês têm todo um esquema de descarte. Fala um pouco sobre isso. Isso, todos os vidros que a gente remove dos veículos, a gente tem uma caixa que a gente leva para o descarte, ele voltar de volta para a fábrica, né? Que ela encaminha com a empresa que ela é responsável pela reciclagem desses vidros, né? Essa nova geração de para-brisas, né? Tem para-brisas com sensores, e sensor de chuva, tem sensor de alinhamento, né, do carro na pista, tem agora para-brisas que vão ter projetores, e isso é essas novidades, a Pilkington está totalmente inserida na fabricação, mas também na instalação, recuperação, alinhamento nas lojas. A gente tem um sistema de calibragem do sensor de saída de pista. Poucos lugares fazem essa calibragem e nas lojas a gente já está adquirindo essa calibragem, a gente faz no ato, na troca do vidro. Já é um pacote, a troca do vidro. Isso. Já com a calibração. E esse é um produto, né, uma realidade que está sendo cada vez mais cotidiana, né, cada vez mais comum. Como é que as pessoas chegam à loja da Pilkington? Entrando em contato com a fábrica, eles conseguem repassar para a região mais próxima do cliente, o contato da loja mais próxima. Também no nosso site tem todos os endereços de todas as lojas do Brasil e Sim. todos os telefones também de todas as lojas, né? A Pilkington tem um portfólio super grande, ela absorveu a antiga marca Blindex, carros, caminhões, vans, caminhonetes, com uma rede de atendimento espalhada pelo Brasil. Então, precisando de vidro, precisando trabalhar no seu para-brisa, Pilkington. Pronto. O que aconteceu aqui, ó.
Se você observar, bateu aqui, aí olha daqui, ó. Ó, olha daqui. Certo? Vamos lá do outro lado. Sim. Vou alavancar pra dentro. Empurrei, agora eu só encosto. Ó. Pode ir. Aí aqui eu vou tirar ela. Ó. Ela salta, ó. E põe encaixe. Eu só coloco ela aqui, ó. E torço. E aí já tá encaixado. É, parece fácil.